Fala galera, DR18Gamer aqui na área com vocês para mais um vídeo, rapaziada. Galerinha, hoje aqui é a terceira rodada, aqui a última do campeonato aí Elite Gamer, galera. Elite Gaming é promovido pelo nosso amigo Luke. Então vamos enfrentar aí nosso amigo Maicon. Maicon aí é de clã Mitos do PES, hashtag Maicon. Uma boa sorte aí, Maicon. Deu uma atrasada aqui, cara, na hora do jogo. Nosso jogo tava marcado para 20 horas, 8 horas da noite. E mais uma vez, se quiséssemos ganhar de WO, ganhávamos. Porque ele entrou, nosso mano Maicon entrou no campeonato. Nosso jogo só tá começando aqui às 8h40 da noite, cara. 20h40, atraso de 40 minutos. Se quiséssemos, tínhamos ganho de WO. Mas, como eu falei, a gente não gosta desse bagulho de WO. Até falei com o Luke, esse bagulho de WO não dá certo. Vamos lá, tiver que perder, se perder a gente tá fora. Se empatar ou ganhar, a gente tá dentro, cara. Empatar ou ganhar, a gente tá dentro. Se perder, vamos perder como homem, disputando. Melhor do que ganhar de WO. Vamos lá, olha só, ele tem uma pontuação boa. Tem mais vitória do que derrota. Agora aqui um pouquinho da nossa. Nós aí somos medianos. Lembrando que o time aqui do... daqui do campeonato do My Club tem que ser com a força no máximo 2.400. É nosso time é esse. Sem Messi, sem Rivaldo, sem Iniesta, sem Buffon. Não é o nosso time, mas... vamos lá, nosso time vai pra campo esse aí, que vocês estão vendo. O dele, aquele lá. Vamos ver as setas aqui. E é isso aí, galera. É isso aí. Deixa eu ver se tem... pô, não. Alba, Bonucci, Busquets com a seta ruim ali, mas não tem jeito, tem que ir com eles mesmo, galera. E vamos pra partida, galera. É, galera, estamos aqui no Nelsone Arena, pra DR18 e Maicon, Mitos do PES. Então, galera, não vou nem narrar muito aqui, vou conversar com vocês, tem bastante coisa aí pra falar com vocês, galera. Se nós empatarmos, como eu falei aí, ou ganharmos, estamos classificados pra semifinal. Se perdermos, estamos fora, e quem se classifica é ele, é o Maicon. Vou narrar pouco aqui, como eu falei. Vou tentar prestar atenção. E deixa eu ver aqui, por enquanto a partida tá lisinha, a partida sim é boa de se jogar, cara. Sim que é bom de jogar. Na nossa última partida tava com atraso de comando do cacete, cara. Um atraso de comando do inferno, mas agora aqui, pelo menos nesse começo aqui, tá com a partida lisinha. Mano, o Maicon aí joga bem. Joga bem. Já, se eu não me engano, eu já enfrentei ele aqui no My Club. E não lembro se ganhei ou perdi. Nós também vamos tentar partir pra cima. O time dele tem um ataque forte, ele tem o Cristiano Ronaldo no banco. Aqui jogando tem o Ibra, tem o Ronaldo, tá com um time bastante forte. Quem tá promovendo esse campeonato aqui, galera, é o nosso amigo Luke. Luke tem canal aí. Quem quiser aí, vai bate pro gol, bateu pro gol! Tirou, mano. 10 minutos tivemos uma chance. Começamos melhor no jogo, já tivemos a primeira chance aí. Agora é contra-ataque dele, é perigoso. Eita, ferra o Jonas. Eita, calma, calma. Isso aí. Vai. Vamos marcar, tem que marcar. Tem que marcar. Aí, galera, outra coisa. Eita, eita. Calma, boa. Outra coisa, galera. Teria uma live hoje, galera. Infelizmente não vai dar pra fazer, que eu vou receber visita, galera. Vou receber visita. Também vou avisar no outro vídeo lá da PES League, pra ninguém ficar esperando. Infelizmente, ela vai vir em visita aqui em casa, não vai dar pra eu fazer a live, cara. Sempre acontece alguma coisa, sempre vem alguém aqui em casa e vai vir visita. Não era pra eu ter cruzado. Vai vir em visita. Aí é complicado, né, galera? Fazer live com visita aqui é... pô, é bola pro Neymar chutar, mano. Ele cabeceia. Vai vir em visita aqui, não vai dar pra fazer, galera. Não vai dar pra fazer. Hoje tá tendo esse mais um vídeo da PES League, galera. Como eu tinha avisado aí em um vídeo anterior, nas quintas e sábados seriam dois vídeos, o do campeonato e o da PES League. Mas se nós perdemos aqui hoje, só hoje que vai ser dois vídeos. Mas se ganharmos ou empatarmos, vai ser... vamos, vamos listar, é nossa, é nossa.
Mas se ganharmos, aí no sábado também será dois vídeos, PES League e esse campeonato aqui. Mas vamos primeiro jogar esse jogo, ficar ligado aqui pra não dar mole, que o mano Maicon não é de bobeira. Vamos lá, boa. Vamos tentar aqui um cruzamento. Vai, cruza, mano. Vai, Morata. Não deu. O resultado do mano Maicon, ele perdeu de WO pro Josué na primeira rodada. Nós ganhamos do nosso amigo Vladimir. Depois nós pegamos o Josué, perdemos de 2-0. Aquela partida que tava com atraso de comando do cacete. E o mano aqui, o Maicon, ganhou daquele amigo do Vladimir, do que a gente ganhou de 4-0, ele ganhou de 4-2. Então ele tem o mesmo ponto que a gente, 3 pontos, mas nós temos um saldo melhor que ele. Por isso que o empate nos classifica. A gente tem que ficar ligado. Também não podemos dar mole nessa de querer empatar, porque é perigoso, ele acha um gol aí, ferrou. Ele acha um jogo aí, ferrou. Aí é isso, galera. Esse jogo eu tô mais conversando aqui. Prometo que não dá PES League e eu tento narrar mais. É porque as novidades eu tô tentando passar. Vai, bate pro gol. Bate pro que demora, mano. As novidades eu tô tentando passar pra vocês aqui agora. Os salve também, que me pediram aí, vai ser no vídeo da PES League, beleza? Os salve aí, quem me pediu o salve. Os salve vai ser no vídeo da PES League. Ai, meu Deus. Vai cruzar. Cruzou. E é gol. Pra fora. Que sorte, mano. Que sorte, cara. Que sorte. Deu pra ver que ele no contra-ataque não é de bobeira. O time dele tá mais na zaga ali, ó. Dá pra ver pelos pontinhos ali embaixo. Tá azul ali. O time dele tá na zaga. Mas tentando explorar os contra-ataques. E outra coisa, galera. Ih, agora. Vai, Morata. Vai, ó, o Griezmann. Ah, ele manjou meu passe, mano. Apesar que se tiver que perder um jogo, eu prefiro perder esse aqui e ganhar na PES League, cara. Mas vamos tentar ganhar os dois. Eita, ferro. Não deu. Mano, marca bem, cara. Boa. Aí, vai, Nimito. Ah, mano. Cacetada, mano. Vamos lá. E tem uma outra novidade aí pra vocês, galera. Como vocês aí que gostam do PES, devem saber, os youtubers grandes aí fizeram a PES Team. Pra quê? Pra cobrar a Konami das coisas que tá errada. Elogiar quando tiver que elogiar também. As perguntas que nós tivermos sempre pra passar pra eles, pra eles procurarem saber da Konami, mas não tá acontecendo isso, galera. Infelizmente não tá acontecendo. Galera, eu vou... Deixa começar o segundo tempo aqui que eu continuo explicando, galera. Não vamos mexer não, porque eu não tenho o que mexer. É isso aí. E vamos pro segundo tempo, galera. É, galera, e vai rolar o melão aqui pro segundo tempo. E rolou o melão, galera. 0-0, com esse resultado nós se classificamos. Não estamos jogando bem não, galera. Eu tô sentindo aqui que a gente não tá bem. Não estamos bem no jogo. Mas, pra nossa sorte, o empate nos classifica. Mas é um resultado perigoso. Que se ele fizer um 1-0 aí, acabar o jogo 1-0 é dele. E o amigo joga bem. A gente tem que ter atenção aí na marcação. Não deu. Boa. Vamos marcar. Não pode dar mole pro Cristiano Ronaldo, mano. Não pode dar. Aí, continuando o raciocínio que eu tava falando aí com vocês. Aí criaram os youtubers grandes, criaram a PES Team, cara. Aí falaram que ia cobrar, que eu não sei o quê. E nada fizeram, cara. Pelo menos aí nada fizeram. Parece que até eles mesmo desanimaram, porque nunca mais ouvi falar nada a respeito. E estamos aí em conversa ainda, galera, em conversa. Pra gente é bem mais difícil. Estamos querendo aí eu... No caso, DR aqui, o mano Pio Fera, o mano Graziano Gamer. Graziano Gamer eu já avisei, e eu ainda não avisei. Se ele até estiver assistindo esse vídeo aqui, peço até para ele me confirmar aí, mas vou tentar um contato com ele melhor do que aqui em vídeo para a gente conversar melhor. O RVG Rafa, cara. Estamos tentando fechar nós quatro aí. Para a gente é mais difícil, porque a gente é youtuber pequeno, quatro youtubers que não são grandes. Mas, já que os grandes não conseguiram,
custa nada a gente tentar, né? Não custa nada a gente tentar. Vamos tentar, pelo menos, vamos nos unir. Acontecer alguma coisa de errado aí, igual esse derrubador que tá tendo, a gente vai tentar cobrar deles. Vamos ver o que, que a gente consegue fazer. Mas isso se a gente entrar num consenso aí, que a gente tá... Nós quatro que fazemos conteúdo de PES, somos focados em PES. Eu só faço PES. O Graziano, o Gamer, agora também só faz PES. O RVG faz mais PES do que... Mas ele faz outros jogos. É... O Pio Fera. É, quem conhece... Acho que todo mundo aí conhece o canal do Pio Fera. O Pio Fera é craque no PES. Canal muito bom do Pio Fera aí. Quem não conhece, recomendo vocês a conhecerem. E o Graziano, o Pio Fera e o RVG são parceiraços, cara. Parceiraços. E como a gente já tem uma amizade já forte, cara. Já tem uma amizade forte. A gente conversa muito de... Sobre o PES, eu converso muito, nunca parei assim pra conversar com os três juntos, nós quatro juntos conversar, mas essa oportunidade vai aparecer. Eu tava conversando com o Pio Fera e decidimos, cara, já que os caras não tão conseguindo, cara, porque deve ser difícil também, cara. Mas pra eles é mais fácil, porque eles são youtuber grande, cara. O Afonso, o The Games Play, o Xamã, a Pestinha era envolvida desses caras aí, o New Gamer... É, e tem mais envolvidos aqui, agora tá faltando aqui na minha mente aqui, não lembro se o PES Fórum está, mas tem uma galerinha aí forte, cara, tem uma galerinha forte que tá envolvida e não tão conseguindo, e é o gol do Maicon, um golaço ali, ele até tirou o replay, é galera, tomamos o gol que a gente não podia tomar. Não deu. Opa, vai Thiago. Agora eu posso enquanto o Morata. Boa! Isso! É o gol! Morata! É o nome dele! Tomamos o gol e a bola rolando e já empatamos, cara. Não podia ser melhor. Voltamos a estar se classificando. Voltamos a o resultado que já nos classifica. É. Mano, o Maicon aí deu mole, cara. Fez o gol e já. Tomou em seguida, isso deve deixar muito puto, mano. Deve deixar muito puto, mas o mano Maicon joga aí, temos que tomar cuidado. Olha só o lançamento pro Morata. Bateu nele, vai entrar na trave. A gente não tem sorte, mano. A gente não tem sorte. Aí, galera aí de só youtuber grande aí na PESTIM não estavam. Não conseguiram, ou não sei se não tentaram. É, eu hoje cobrei muito a Konami sobre aquele, o vídeo de ontem lá do derrubador. Cobrei muito, mandei e-mail, mandei... tá fora. Mandei denúncia, denunciando o cara naquele link que eles mandam de denúncia. É, mandei tweet pra ele pelo Twitter, quem não segue a gente aí no Twitter, o link tá aí na descrição, a gente fica no Twitter o dia inteiro, cara. Ficamos lá logado. No Twitter, mandei também no Twitter pro André Bronzoni, cara. Bronzoni ou Branzoni, nem lembro. Mandei pra ele. E a Konami me respondeu os e-mails, cara, mas eles respondem, assim, uma resposta que não é bem uma resposta. Ele... É o gol do Thiago, meu mano. Thiago que nunca tem chance no nosso time. Fez o da virada. Um resultado pra gente ficar um pouco mais tranquilo. Bonucci já chegou dando uma porrada ali. Aí... Onde que eu tava mesmo, mano? Me perdi no que eu tava falando quando eu fiz o gol agora. Onde que eu tava, cara? O que que eu tava falando, mano? Deu branco, galera. Deu branco. Caraca, não acredito, cara. Deu branco. O que que eu tava falando, doido? Ah, então vamos mudar de assunto, cara. Eu esqueci o que eu tava falando, mas... tudo que eu tô explicando nesse vídeo aqui, eu vou explicar no da PES League também. Só que o da PES League eu vou explicar um pouco melhor, cara. Porque no da PES League tem um tempinho lá pra gente pensar de cabeça. E é o gol do Maicon.
cruzamento ali mortal pra Cristiano Ronaldo. Acho que foi o Cristiano Ronaldo, não perdoa. Vamos ver se ele já consegue empatar de novo. Deu merda. Deu merda. Aí, vou explicar isso tudo no vídeo da PES League, com um pouco mais de calma, que também... eu vou editar esse vídeo aqui primeiro. Enquanto eu estiver editando, eu vou ter um tempo mais pra pensar como explicar melhor pra vocês isso tudo que eu tava explicando aqui. E sobre o campeonato aí dos inscritos, já estamos com 15, galera. O mínimo é 16, então falta um. Falta um pro PS4 aí no nosso campeonato entre inscritos. Se por acaso aparecerem mais, aí a gente vai ter que arrumar mais 16. No caso, fazer 32, cara. Aí a gente vai fazer tipo um formato de Copa do Mundo. Vamos fazer tipo um formato de Copa do Mundo. Mas a ideia é 16. Que aí a gente faz 16. Dá pra nós fazermos 4 grupos de... com 4 participantes em cada grupo. E se classificam os 2 primeiros e depois a gente faz o mata-mata. A ideia é essa, mas se por acaso aparecerem muito mais de 16, se a gente conseguir chegar a 32, aí dá pra gente fazer um formato tipo Copa do Mundo, galera, com bastante chaves, e vai ficar legal, galera, vai ficar legal, e depois que acabar esse campeonato entre inscritos do PS4, vamos fazer do PS3. Se aparecer muito jogador, assim, pelo menos no mínimo uns 8 do Xbox 360 ou Xbox One, a gente pode fazer aí um depois do PS3 de Xbox 360 ou Xbox One. É porque a galera do Xbox é mais complicada de aparecer aí, pelo menos aqui no nosso canal, não sei porquê. 89 minutos, galera. O empate é nosso. Vamos aqui, vamos ver. Caraca, o juiz deu 5, mano. Deu 5, ele botou o time pra frente. 5 minutos é muita coisa pra gente aguentar essa pressão boa. Aguentamos. Calma, toca, isso, calma, Neymar, pega a bola, isso, Neymar, ah, não pode perder essa bola, Neymar, vamos lá, ai, meu Deus, esse ataque dele é perigoso, mano, boa, Liechtensteiner, bica pra frente, falta um, acho que é o último ataque dele, tocou, cruzou pra área, se cruzar pra área é perigoso, meu Deus do céu, sobrou pra ele, guardou, e é o gol do Michael Cristiano Ronaldo, terceiro dele. 3-2, galera, no último minuto. No último minuto. Acabou o campeonato pra gente aí, galera. Valeu, Michael. Valeu, mano. Valeu, valeu. Joga demais, mano, Michael. Joga demais. Um partidaço. Foi um jogão, cara. Foi um jogão, emoção até o fim do jogo aí. Olha lá, ele perdeu esse gol aí de cara, mano. E acabou nossa participação aqui no campeonato. Mano, Luke, brigadão pelo convite aí, cara. Muito obrigado mesmo, muito obrigado. Foi uma honra. Olha no ângulo, mano. Foi uma honra, cara, participar desse campeonato aí. Agradeço muito ao convite. Como eu falei, eu não ia me classificar. Já falei que já sabia que eu não ia me classificar. Mas a gente tenta, né? A gente tentou, chegamos perto aí, até o último segundo estávamos aí se classificando, mas não deu. Mas saio de cabeça erguida que pelo menos a gente podia ter ganho 2 jogos de WO aí e tá classificado em primeiro. Mas bola pra frente, 2 WO e o do atraso de comando a gente podia dar uma anulada na partida, mas cabeça erguida, bola pra frente, é melhor você ser eliminado jogando do que você se classificar não jogando, cara. Eu pelo menos penso assim, é a minha maneira de pensar. Não me arrependo de não ter ganho de WO. Prefiro perder jogando, cara. Prefiro perder jogando do que eliminar uma pessoa que de repente seria campeão, mas que por causa de um WO não foi. E mano, Michael, boa sorte aí na tua caminhada aí no campeonato, cara. Boa sorte. Boa sorte aí pros 4 aí que vão pra semifinal. Foco aí em todos vocês e que vença o melhor, cara, e não importa quem vai vencer, quem vai perder, pelo menos eu acho que o campeonato aqui não é pra mostrar quem é melhor e quem é pior, mas sim pra fortalecer a amizade, e sempre que tiver aí, mano, Luke, tamo junto, se quiser me convidar aí, tamo aí participando, fortalecendo sempre, responsabilidade aqui você sempre vai ter, mano, sempre vai ter, não vou faltar jogo, porque... Como no último jogo aí eu tava bebendo, parei de beber rapidinho no bar, vim fazer meu jogo aqui, firmei, bebo, enfrentei atraso de comando e fiz. Mas é isso aí, valeu mesmo.
Galerinha, se puderem deixar o like maroto aí, agradeço, galera. E se não for inscrito no canal e gostar do nosso conteúdo e for acompanhar, se inscreva no canal, galera. Um abraço e tchau, tchau!